Já se conformou com a ideia da Apple não mandar carregadores, fones de ouvido nas caixas dos iPhones? Fica comigo que eu vou mostrar esse carregador para você. Agora, claro, vamos ver o que vem na caixa, né? Mas antes, se inscreve no nosso canal, ativa as notificações e assim você não perde nada do que rola por aqui. Agora, claro, vamos abrir a caixinha. Bom, claro, tem que vir um carregador, né, na caixinha, né? Só tem o carregador aqui, né? Mas vamos... Só faltava, né? E a empresa do carregador mandar o carregador na caixinha. Bom, claro, veio um carregadorzinho e bem interessante esse carregador, tá? Bem interessante mesmo. E eu quero pontuar para você, tem tanta qualidade quanto o original da Apple. É um distribuidor brasileiro, a Basic. Tenho falado nos meus vídeos de distribuidores bastante fortes no Brasil todo, trazendo produtos com qualidade, e esse aqui é um caso, tá? A Basic aí tem trazido muitos acessórios com bastante qualidade para o Brasil todo aí. E agora eu quero, claro, pegar aí o cabinho dele, ó, só para você ter uma ideia, quando eu falo em qualidade, ele não deixa nada a desejar para o Apple original, para o carregador da Apple original. Tem aqui, ó, ele é a entrada já, claro, o modelo novo, USB-C, né, Type-C. Aqui a entrada, o plug Lightning, né, tá? Que vem aqui um embleminha da Basic e tal. Pra você dar uma olhadinha aqui, é um material muito bom, acabamento excelente. E também o que percebe é o material do cabo, ó. É um cabo bem resistente mesmo. Então você vai ter aí um cabo com qualidade e ainda, além de tudo, uma tomada. O legal desses outros fornecedores fora o da Apple é que eles sempre te entregam mais por menos, tá? E é isso que eu tô tentando trazer nos meus vídeos aí e desmistificar essa coisa de ter que comprar da marca Apple, da Samsung e tudo mais. É um produto bom, vou mostrar para vocês aqui na câmera, ó. É claro que, vamos ser sinceros, é da Basic, é uma negociação com a Basic, com a China, que deu uma boa copiada no da Apple, tá? Mas isso acontece muito nessa linha de acessórios para celulares, acontece, enfim, com quase tudo, né? Quem não copia alguma coisa. Ficou bem parecido com o da Apple, tá? Mas é um carregador com qualidade, é um carregador homologado, que é importante, então você pode carregar seus iPhones sem medo, tá? Não vá nessa de que só tem que ser o da Apple para carregar. Não existe, desde que seja um produto de qualidade, você pode carregar teu iPhone sem problema, tá? Inclusive eu uso um carregador desses carregadores assim que não são da marca original Apple no meu iPhone, tá? Eu vou plugar aqui, obviamente você vai plugar, ó, aí você vai carregar o teu iPhone sem problema nenhum. É um carregador muito top, muito bom em qualidade. Você vê o material dele assim, você percebe que tem bastante qualidade. Então você vai poder carregar teus iPhones sem problema nenhum, principalmente agora, claro, os iPhones aí 11, né, 12, que já estão com essas entradas USB-C, que é essa entradinha aqui, tá? Então você vai poder carregar teu iPhone tranquilamente, gastando, mas bem menos que comprar um carregador original da Apple. Se você gostou desse produto, nós vamos deixar link promocional para você. É só acessar aqui na descrição desse vídeo. E se o assunto foi relevante para você, deixa seu like, compartilhe com seus amigos e não se esquece de se inscrever no nosso canal. Eu vou ficando por aqui, fica com Deus e até o próximo vídeo. Fui!